Cuidado, Caleb. Não, não, não. Desce, desce, desce. Desce. Cuidado, Caleb. Senta, senta. Hadassa. Mamãe, mamãe. Olha. Mamãe vai pegar, mamãe vai pegar. Tidutosa. Olha, mamãe. Não, sem cuspir, sem cuspir. Cuidado, Caleb. Vai baixar, baixar da Dasha. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eita, Caleb. Mamãe, serve. Caleb. Abre, abre.